Joe Wiener's Olympia Fitness Performance Weekend. Brought to you by New Tech and by Integral Medica. Horas da manhã, quinta-feira, pesagem dos atletas. Primeira categoria a pesar, Classic Physique, então a galera já fica naquela ansiedade se a Classic vai bater. Cris, Ramon, Diego, Fábio Júnior, vários nomes brasileiros. A gente tem também Meet Me Physique, a gente tem 212 também, Moraes no limite do peso. Então agora já começa a bater friozinho na barriga, os atletas já começam a se encontrar, vão tirar, sacar o shape para pesar, então ali um já começa a ver o físico do outro. Uns já perdem aqui, na pesagem, já o psicológico abalado já perde aqui. Então o Olímpia começou, bora. Quando o mano vê o principal adversário, cataboliza na hora. Já era, já era. O Arnold falava que no bastidor ele já deixava vários concorrentes dele no chinelo. Então se o cara tiver um bom psicológico, o cara já derruba vários. Isso aí. O Olímpio bem certinho, ele manda um cronograma para todos os atletas de coisas que você tem que cumprir, porque é um evento. Então os atletas têm que vir, têm que participar do meeting, depois eles têm que participar de um momento de autógrafo, de encontrar com os fãs. Então tudo isso acontece antes da competição e os atletas têm que estar preparados para passar por tudo isso, porque ano passado a gente já viu campeões como Big Ramy, Chris, com filas gigantescas, um, dois dias antes de competir. Então faz parte. Depois que eu cheguei aqui, eu falo, oh, tô fazendo. Olha o shape, ele olha, faz, tira a bota e assim vai. Eu tiro a bota, ficou estranho. É. Já dizia aquele é igual o papo do caboclo. A gente pede pra pôr na cabeça, o resto é pra levar e trazer. Ah, tranquilo agora, acabei de chegar aqui na pesagem. O pesei de manhã, o peso já está batido, deu 94,5. Então ainda tem uma margem de 1,7 kg dentro da categoria. E fiz uma refeição já e agora estou esperando a pesagem. Daqui mais ou menos uns 45 minutos, uma hora, em média acredito que já vai estar chamando. Cheguei um pouco antes, né, mais adiantado, para já ficar mais tranquilo aqui. Já ir conhecendo o lugar e pesar o mais rápido possível e voltar pro hotel o mais rápido possível e continuar os ajustes finais. É isso aí. Isso aqui dura mais que duas lavagens? Tipo, R$125 por lavagem? Né? O que você acha, Braga? Cara, não sei. Eu tenho uma do Olímpia até hoje, tá? Já você tá já lá. Usou? Já. É mais que uma vez? Já. Duas vezes? Umas 10, acho. É mesmo? Porra, então acho que vai valer, né? Acho que vou levar essa aqui, então. Tô, cara, tô sendo impactado. Pelo ambiente, pela aura de testosterona e sungas. Que é isso que a gente vê, né? Você ri, né? Mas o que você acha que tá fazendo aqui? Filmando sungas. I'm killer. What's up? See if you're on the list really quick. I hope I make weight this time. Yeah, I know. You actually might have to take off your clothes. I doubt it. Yeah. All right, brother. Good to see you, man. As well, bro. Estou na minha altura, no meu peso ideal para a categoria, apesar de não valer para esse ano, né? Mas eu já vou chegar na regra, ou seja, carimbado como deve ser o novo padrão em Physique. Estou pronto. Só mostrar o shape agora, é óbvio. Falta 2 dias ainda, a gente sabe que muda muita coisa. Inclusive hoje estou com 9 litros de água, vou me afogar literalmente pela boca. Então
comer bem também, um pouquinho melhor hoje, treinar, descansar, tudo no seu tempo. Temos 2 dias ainda para mudar muita coisa aqui. Ok, alright. E tem uma pessoa que ajudou bastante, cara, porque eu filmava o Diego e o feedback do atleta normalmente, tem vezes que ele se sente mal, se sente bem, normalmente se sente mal, mas eu enviava para a esposa dele. E é, como ela está todos os dias com ele, vivenciou várias preparações, ela dava um feedback mais exato do físico dele. Conhecia. Bem mais. E é muito, muito louco porque ela não compete, né? Não, mas é que ela vê... conhece o físico dele. Ela entende bem o corpo dele, o quanto ele precisa descansar, dormir. Que legal, cara. Ó, que coisa boa. O cheirinho tá bom, hein? Wheyzinho, banana. É banana? Abacaxi. Biscoito. Aqui é biscoito, muita variedade. Caramelo, salgado. Esse cara comeu, mano. O Cruz comeu muito com você lá no apartamento? Cruz é o plano, comer o que deve. Não é a dieta. Tá passando fome? Tá passando fome. Já tá entrando já no... É, eu ia fazer uma refeição livre, mas o Braguinha não me chamou, né? Pra ir comer hambúrguer aquele domingo, seu safado. Caraca, mano, mas eu vou falar pra você, eu tô trabalhando que nem louco, eu não tô nem dormindo, mano. Ah, pero Cruz é um atleta muito centrado, eu me surpreendo. Mas, Dieguito, primeira Olímpia, sim. Tá, como é que tá a cabeça agora, cara? Ah, super tranquilo. Tô tranquilo, confiado. Eu sei que eu vou apresentar um físico... Você sabe quando está daquele jeito, bem. Estou confiado, na verdade. Então, as minhas expectativas são entrar no top 10, noveno, décimo. Essas são minhas expectativas. Eu sinto que pode dar certo. Essa medalha aí, todos os atletas ganham, né? Sim. Que competem no Mr. Olympia. Pesada. Pesada? Pesada. O que mais que os atletas ganham aqui? Mostra pra galera. Crachá. Ali é mais crachá. E a tão sonhada, né? Verdadeira. Aí é só os sobre-humanos que ganham. Só os merecedores. Ó, caraca, ainda com o logo da Integral ainda. Ai. Dieguito, casaquito do Olímpia, irmão. Bonito. Buenas. Não, mano, você não tem ideia o que é ver o moleque... O brilho no olho do cara, você viu ali, né, mano? Ele vendo a jaqueta, né, mano? É surreal, mano. O cara batalhador e merecedor. É, eu vejo que isso daí, cara, tipo assim, ó. É. São uma pessoa que veio de uma cidade, né? De um país onde não tinha a proporção que o bodybuilding tem no mundo. Sim. Mas mesmo assim você continuou. Caminhou. Ah, continuou. Eu sempre falo que. Uno debe ser sincero con uno mismo, lo que quiere en la vida. Cuando usted sabe lo que quiere y es sincero con lo que quiere, la vida se encarga de poner y quitar personas. Y eso siempre ha acontecido conmigo. Yo siempre he tenido claro qué he querido en mi vida. De los 15 años, me encanta el culturismo. Sueño con el culturismo, me gusta, lo vivo, lo disfruto. Y la vida siempre me ha ayudado, siempre. Nunca tuve los mejores recursos, yo vengo de una familia humilde, del campo, yo soy del campo. Yo me crié al campo hasta los 14 años, o sea, campesino, en la montaña. Y ahí fui a la ciudad, pero me enamoré del culturismo. Y se me metió en la cabeza y soy muy obsesionado con lo que quiero. ¿Cuántos años hasta llegar aquí? Caray. Comencé a entrenar con 15 años y... Yo vine profesional a los 21 y conquisté mi vaga a los 25. Y ojo, hay que tener mucho cuidado. Yo creo mucho en la ley de atracción con los pensamientos. La mente es muy poderosa.
Y todo lo que ha acontecido en mi vida ha sido pensado y planeado. Yo dije, a los 24, 25, yo quiero estar en el Olimpia. Yo quiero a los 28 años estar en el tope. Quiero ganar Arnold Classic, quiero New York Pro, quiero todo. É isso aí. Ai, eu vi o Cruz chorando aqui, mas não consegui. Cara, você acompanhou muito de perto, né? É. Tipo, todos os dias treinando, vendo... Por isso que é emocionante ver, porque ele não tinha nem visto, ele tinha vaga. E tipo, ele não tava nem aí, cara. Ele só dizia, eu tenho que fazer o que tá ao meu alcance, que é treinar e me preparar. O visto é consequência, então, pô. Aí você vê o cara realizar o sonho dele, cara. Um cara batalhador, um guerreiro. Pra quem conhece, sabe que o Diego é um atleta extremamente focado, determinado. Não tem como não se emocionar, entendeu? Mas que todas as preparações são duras, são difíceis, mas essa preparação foi mais uma guerra espiritual, mental, por o visto, por o que aconteceu com o Chris, por muitas coisas. Então é pelo Chris, uhum. Por todos que acompanham seu trabalho, sim. Vai brilhar. Amém. Agora sim, ó. Agora, olimpiano, ó. Tá liberado comer, né? É. Sexo aqui é comer, né, cara? O interessante mesmo vai ser de noite. Uma pizzinha. Ah, vai rolar uma pizzinha? Vai. Na última competição você chegou a fazer um momento também com pizza, né? No dia no... Né? São Paulo, as né? Duas últimas antes. Tanto na São Paulo quanto no Olímpico. Você já pegou aquelas... massas especiais, como você sempre fala. A gente vai na 5-Eleven ali pegar uma pizza, eu acho. Não tem nada de especial, mas é boa pra caralho. Aqui é meio difícil de achar algum bagulho meio específico assim, tá ligado? O que você tá comendo agora, Moraes? Arroz e mamão. A quantidade que você tá comendo, qual que é? 300 de arroz, 300 gramas de arroz, 200 gramas de mamão. Arroz é pra carbar e o mamão ajuda na digestão. E ajuda a descer também. E aí, como é que foi a pesagem lá? Tudo certo? Como é que estavam os atletas lá? Ah, não deu pra ver porque tava todo mundo de roupa. Mas até aí não faz diferença. Mas o meu... consegui bater 207 libras. Não sei exatamente como que se dá em quilos, mas acredito em torno de 93, 94 por aí, né? Tá tudo certo. Agora é só comer e descansar. E aí, chegando lá, você entra na pesagem, eles passam umas orientações? Como é que é exatamente isso? Passam umas orientações de como é que vai ser o dia, apresentação individual, inscrição, peguei as roupas, peguei medalha de participação, né? Essas coisas. Joe Leaders Olympia Fitness Performance Weekend. Brought to you by NewTek and by Integral Medica. Welcome to the Olympia Press Conference presented by Wolfpack. Cuidado, tô chegando. Austral não vai fazer diferença alguma. I took advantage of each training day to do my best and to bring my best version to the Mr. Olympia. I'm very happy. Partiu. Partiu, Miriam, tudo certo? Fizemos físico, uma avaliação, né, amor? Fizemos uma avaliação no físico agora. O físico vem respondendo muito bem as estratégias que a gente previu ali, né? Então agora é curtir o momento, detalhes finais, vamos com tudo. Ah, e segunda vez aí no palco do Mr. Olympia, a sensação é diferente da primeira ou é a mesma? Não, a sensação de pré-palco assim é sempre a mesma, né? Borboletas no estômago, ali a gente fica sempre naquela ansiedade se vai dar tudo certo. Mas esse ano eu tô mais confiante, na certeza aí de que a gente acertou muito na preparação, acertamos muito pra finalização. E vamos que vamos, tô bem confiante mesmo e quero muito subir posições esse ano aí. Olha, gente, que chique que eu tô. Pô, será que eu tô no nível dos caras? Será que dá pra chegar? Como é que é? Até tudo uma surpresa, né? Tudo um desconhecido, vamos dizer. Agora, esse ano, cara, já conheço o ambiente, já me sinto mais assim em casa.
E cara, tô com uma imensa vontade de competir. É o grande dia, os atletas estão quase prontos, ansioso para os nossos atletas virem buscar o melhor resultado do Olímpia, do Brasil esse ano. Estamos muito bem representados, não só a Integral Médica, mas principalmente a Integral Médica, a maior delegação desse Olímpia. Estamos com podcast de frente com o palco, então acompanha tudo no canal Integral TV e no canal Dark House Cash, tudo em primeira mão em tempo real.